Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui para enfrentar o Hippo Rex de Lava Rex aqui galera. Ele tá já olhando para mim, já vou ameaçar ele aqui, vou largar um foguinho para ele. Quem será que vence galera, Hippo ou híbrido? Eis a grande questão que a gente vem trazendo aí desde que os Hippos apareceram. Será que a gente consegue peitar ele? Vai vir outro Hippo Rex daqui a pouco, um amigo meu. Ele vai logar aí daqui a pouquinho. E vamos enfrentar já esse T-Rex. Será que a gente consegue eliminá-lo? Eu gostaria de saber isso. Ele tá ali de olho. Tem um Hippo Espino lá na... Dois Hippo Espino. Caraca, tá cheio de Hippo aqui, velho. Vou gritar pra ele. Ih! Ele tá vindo, ele tá vindo. Ó, tá vindo lá, ó. Será que ele vai vir pra cima? Ele tá gritando pra mim. Eu tenho que segurar até o outro T-Rex lá chegar. Vou ficar ameaçando ele aqui. Vou ficar ameaçando. Ih, tá vindo o amigo dele. Tá vindo o brother. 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 Tá vindo o brother deles. Ih, o cara tá vindo pra cima. Ih, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Nossa. Tá chegando, e agora galera? Espino, Hippo Espino, nossa, e agora? Agora fechou. Hippo Espino e Hippo Rex versus. Versus. Nossa, ele tá chegando. Ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo. Morde, morde. Nossa, morde ele. Nossa, eu tô trifitando muito, tô trifitando muito. Sério, vou agachar aqui agora. Nossa, ele eliminou. Eliminou meu amigo já. Eu contra ele, três Hippos. Vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima. Toma isso, toma isso, toma isso. Vou morder, vou morder, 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 morder. Tô mordendo. Será que eu consegui derrotar? Aí, mordi ele. Nossa, acabou a minha estamina. Ele tá vindo. Nossa, ele me deu. Nossa. Ele me deu um pisão, galera. Aí a gente tem que cuidar. Olha, eu quase consegui eliminar ainda por cima o T-Rex, o Hippo Rex, na verdade. Caraca. Vamos tentar agora, deixa eu ver, vamos pegar o Abyssal Rex então, vai ser Abyssal Rex. Bora lá. Vamos tentar nascer lá agora pra tentar pegar eles de novo. A gente vai usar todos os Rex especiais aqui. A gente já tentou aquela vez de Rex normal, né? Então vamos tentar agora com o Abyssal. Abyssal Rex ou o Rex de Fogo. Daí a gente vai tentar enfrentar ali o Hippo Rex ou o Hippo Espino, beleza? Vamos tentar spawnar aqui até conseguir chegar naquele local. Spawnei aqui já. Bom, eu tô indo em direção agora aos Hippos, tomara que eles estejam lá ainda. Estou aqui de Abyssal Rex. Deixem nos comentários, pessoal, por favor, quais dinossauros vocês querem ver aqui na batalha, beleza? Contra os Hippos. Vamos aproveitar aí que os Hippos estão nos servidores. Infelizmente a gente não pode jogar ainda, né? Mas quando der eu pretendo trazer aí para vocês, ok? E a gente tá indo em direção agora a eles, vamos tentar derrotar. Ali tem um, ó. Opa! Ali tem um Rex... Tem um hackzinho ali, ó. Ali, ó. Mandou amizade pra ele. Aí, beleza, mandou amizade. Vamos lá, vamos lá. Cara, que épico. Vamos se juntar aqui, ó. Opa. Tem alguma coisa por aqui. Eu vou me juntar a esse T-Rex aqui. Olha, tá dando grito. Beleza. Vamos aproveitar que eu tô com ele aqui e vamos em direção àqueles Hippos. Vamos tentar derrotá-lo agora. Tomara que venha outros T-Rex também para se juntar à causa e tentar derrotar os Hippos. Parece que pelo menos o Hippo Espino é muito forte, já que ele tem aquele pisão, né? Que tira muita vida, praticamente toda a vida, e o cara brotou ali em cima, velho. Grita pra ele, grita pra ele. Aquele ali a gente quase conseguiu derrotar de Lava Rex, galera. Quase. Ih, tá vindo os espinão lá. Não, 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 não. Vamos tentar pegar ali, vamos tentar pegar. Ó, vai fugir, ó. O Hippo Rex não consegue peitar a gente. Vamos gritar, grita pra eles, grita pra eles. Nossa, eles estão vindo, aqueles espinos são um problema. Vamos gritar. Olha isso, galera. Nossa, eles são muito problema, sério. Vou gritar de novo. Tô gritando pra eles. Eles estão. Nossa, o Hippo Espino tá protegendo, cara, o Hippo Rex. Sério. Olha, ele tá querendo vir. Eu acho que lutar aqui em cima é melhor. Ai, tá subindo, cara. Aí, ele vai querer pisar na gente.
Nossa, ele vai querer pisar mesmo. Vamos por aqui, ó, vamos por aqui. Cuidado pra não quebrar a perna. Nossa, eu tô cercado. Tô cercado. Nossa. Agora. Mordi, vai. Corre. Não, ele vai pisar em mim. Ele tá tentando pisar em mim. Não, ele pisou. Ah, velho, olha que apelão esse hipo espino. É muito apelo. Não tem como. Eu acho que se a gente tivesse enfrentado o hipo Rex, provavelmente a gente ia conseguir. Agora vamos tentar pegar aquele lava, porque o lava a gente tava peitando ali pelo menos. A gente durou mais tempo, na verdade, com o lava Rex, que é o magma, né? Que é esse Brimstone. Desculpa. Meu inglês falhou agora. Vou pegar ele de novo aqui. A gente durou mais tempo com ele, galera. E a gente quase solou ainda o Hippo Rex. Se bem que a gente não conseguiu chegar perto, né, com o Abyssal Rex. Mas a gente quase conseguiu eliminar pelo menos com o magma. Vamos ver se a gente consegue de novo com o magma. Bora lá. Falar pro meu amigo quando chegar, tentar mesclar aí as equipes com ele pegando o Aqua e eu pegando o... Ele pegando o Abyssal, né, e eu pegando o Lava Rex. Bora lá. Bom, nascemos aqui onde os hipos estão. Eu acho que a gente não vai conseguir derrotá-los, galera. Então é melhor chegar e pedir amizade. Vamos ver se a gente consegue socializar com os hipos depois que a gente fez toda aquela treta, né? com eles. Mas eu acho que eles reconhecem que a gente só tava testando os poderes que a gente tem. Parece que o Lava Rex não consegue peitar de jeito nenhum. Olá. Parece que nosso amigo sobreviveu. O Aqua Rex, que na verdade é o Abyssal Rex, né? Parece que ele sobreviveu, galera. Ele tá lá mandando amizade. Chegar correndo, gastei estamina. Ele me viu? É, ele me viu. Tô mandando amizade pra ele aqui também. Caraca. Bora. Ele tá bem ali na frente. Vou tentar se aproximar. Ali tá as nossas carcaças, pelo menos a minha. Nossa. Vamos reto. Minha carcaça tá bem ali, ó. Pera aí, ele tá... Ah, tá mandando amizade ali. Manda amizade. Hipo, fica de boa, por favor. É agora o momento de tensão, galera. Será que eles vão aceitar nossa amizade? Manda amizade. Vamos ver, será? Será que eles vão aceitar? E o outro tá rondeando ali, o hipo. Não! Nossa, ele eliminou o meu amigo. Nossa, e agora? Não faça isso. Por favor. Não me elimine, Ipo. Vou chegar ali e comer a carcaça do meu amigo. Por favor, deixa eu comer. Não. Ah, ele tá me ameaçando, velho. Por quê? Amizade. Aí, ó. Tá, o T-Rex mandou amizade. Mas aquele hipo não quer nada com nada. Caraca, vocês viram? Eles me eliminaram. Agora eu tô voltando pra lá. Não, eu tenho que conseguir, pessoal. Ih, eles estão tudo ali. Estão ali, ó. Nossa, estão tudo ali. Caraca, são quatro agora. Tem um hipo giga no meio lá. Será que eu consigo chegar perto deles? Eles eliminaram meu amigo e me eliminaram. Ah, velho. Vou tentar chegar perto ali, ó. Não me elimine. Ui, ali o azulzão vindo. Perfeito. Ah, não. Se levantou. Vou deitar aqui, ó. Ah, ele tá vindo. Não, por quê, velho? Não, velho, por quê? Não. De novo, galera. Eles me eliminaram. Não tem, pessoal. É impossível. É muito possível.
Bom, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário, se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, eu espero que vocês tenham gostado. Infelizmente, não conseguimos lutar mais por causa desses espinos aí, que eles são muito apelões. Esse pisão dele aí tira mais de 40 mil de vida, então é impossível conseguir vencê-los. Mas bom, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like e principalmente também ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E assim você ajuda o canal a crescer ainda mais. Então é isso. Muito obrigado, até mais e tchau. Fui, valeu.